resolvo isso. É, isso aí. Sargento, podemos fazer uma parada não programada no caminho de volta? Tem umas armadilhas de amostras que eu quero conferir. Aí, doutor, quanto tempo até terminar o trabalho? Não sou. Você já disse isso. Foi mal, Tenente O'Brien. Quanto tempo? Observação de campo 2006. Na aproximação da zona de pouso, observei um grande enxame de insetos, provavelmente tabanos, atratos ou diptera, em uma clareira bem distante do nosso alvo designado. Dessa distância, não pude discernir o que atraiu os insetos, mas pelo tamanho do enxame, há indícios de carniça recente. Acho que deve ser por aqui. Droga, cadê? Aqui. A especulação quanto acabaram os atratos foi confirmada. Muitas mudas aqui, também que eu tô de traje, sem brincadeira. A carniça tá praticamente intacta e parece... Sem ser Odoboilos e Odobos. Aí, mas alguém viu isso? Massas musculares maiores estriadas, indicação de infecção pela variante HV do Vulcan. Vou coletar amostras para confirmação. Pensa assim, seu babaca desgraçado. Pelo menos você não foi devorado pelos frenéticos. Se você vivesse mais uma semana, talvez virasse um deles. O que você acha disso? O que? O que você quer? Fica longe! Eu só quero conversar. Protocolo Nero 2-7 afirma que ao realizar operações em zonas de quarentena, se encontraram um civil... Porra! Civil! É proibido fazer contato. É mesmo. Então, pra mim, isso pareceu... Pareceu um contato. Sim. Pareceu. Você tá vivo? Sim. Estou... Como?
como você sobreviveu, O'Brien. Eu não entendi. Ok. Você estava lá, aquela noite, em Farwell. Outra noite, no campo de refugiados, os helicópteros estavam em chamas. Todos estavam mortos, foram dizimados, rasgados em pedacinhos. Escuta aqui, podemos fazer isso do jeito fácil ou difícil? Do jeito fácil, conversamos um pouco, você me diz o que eu preciso saber e depois você volta a cavocar a merda de frenéticos ou seja lá o que tá fazendo aqui. Do jeito difícil, eu arrebento a sua roupa de astronauta e vamos ver o que os seus amigos vão pensar sobre você ter respirado esse ar contaminado. Como é que vai ser, hein, O'Brien? Sim. Ok. Ok. Lembra do telhado da cervejaria velha? Eu coloquei uma mulher ferida no seu helicóptero. Sim. Eu lembro, ferimento de faca. Ela tinha um corte feio. Eu fui até o campo de refugiados para onde você disse que estava levando ela. Todos estavam mortos. Eu vou perguntar de novo. Como você sobreviveu? Nós não fomos para lá. Fomos mandados para o sul, para outro campo. Como você disse, o campo de Belknap foi invadido, então... Nos mandaram para o sul, para um campo perto de Silver Lake. Tinha sobreviventes? Agora? Não sei, Eu fui transferido para a unidade de pesquisa. Ela sobreviveu. Espera. Eu posso descobrir, eu posso olhar, Você tem um rádio nosso. É assim que... Eu não posso prometer nada, mas... Eu vou olhar. Aham, eu vou com você. Não, você não pode. Por favor, não. Não conhece eles. Vou atirar em você. Meto bala em você antes. O Tissi vai me matar, então me mata logo, tá? Eu fiz o meu trabalho. Essa mulher, a tua esposa. Coloquei ela no oxigênio, no soro. Mantive ela viva, arranjei uma bela encrenca por isso. Ela teve uma infecção, não ia sobreviver. Coloquei ela numa unidade médica, eu salvei ela. O'Brien, volte à zona de pouso. Eu tenho que ir. Por favor, você tem que sumir daqui. Você não conhece esses caras. Não sabe do que são capazes. Se eu não tiver notícias, não me importa quanto tempo levar, eu vou te encontrar. E eu vou fazer bem mais do que quebrar uma antena. Sinto muito pela sua esposa. Mas não é o único que perdeu alguém aquela noite. Ela numa unidade mesh. Ele salvou a vida dela. Ele disse que salvou a vida dela. Ela pode estar... Ela pode... Não. Mas o O'Brien tá vivo. Se ele tá, então talvez... Dick, você tá aí? Bluesman, esses dias eu te perguntei se você lembrava daquele babaca da Nery e do O'Brien. Ah, eu sei, Dick. Tá tudo, sei lá, meio confuso. Tá bom, ok. Dá uma descansada, Bluesman. Eu te conto mais tarde. Quando a gente vai embora daqui, Dick? Thank you.
de queimar esses ninhos. Sim, era ele. A gente sabe o que aconteceu. Eu não sei. Eles foram mandados pro sul. Ele lembrava dela, mas ele não sabe o que aconteceu. Peraí. Você acha que ela tá morrendo? Não. Tipo, não. Olha, eu não sou idiota, Boozer. Eu só quero descobrir, sabe, o que aconteceu com ela. Onde ela morreu? Preciso ficar em paz. Eu tenho que ir, beleza? Desligo. E aí, cara? Como é que tá? Tô só olhando. Essa parada tá ficando rara. A gente se vê. Como você tá, garota? Não me deixam ir embora. Por que você quer ir embora? Aqui é seguro. Eu tenho que trabalhar. Ok. Ok. O que você quer? Dick, Ei, vou olhar por aí. Preciso que você vá atrás de alguém. Ir atrás de alguém? O que aconteceu? Logo depois que você trouxe aquela menina Lisa, o Larsen trouxe outra. O nome dela é Rose Allen. Uma coisinha frágil. Nós pensamos que ela daria conta do trabalho e ajudaria a aprontar o canal de irrigação. Ok. E daí? Ela sumiu. Saiu em busca de suprimentos com o Alkai e mais um pessoal até aquele campo de refugiados abandonado da Nero. Sabe, eu acho que você já esteve lá. Então, bom, eu sei qual é. Acha ela, Dick.
Tem um bando de vagabundos e maltrapilhos que foram vistos por lá. Se eles acharem ela primeiro... Tá bom, ok. Eu vou ver o que dá pra fazer. Posso ajudar? E aí, tá rolando? Ai, espera aí. Dick, você tá aí? Eu tava entediado. Fui ver se ainda lembrava como fazer as coisas. Passa aqui quando der, eu acho que você vai curtir. Valeu, tá? Eu passo aí depois. John chamando Salome Hot Springs. Tuck, você tá aí? Sim, Dick, tô aqui. Aí, tô num lugar onde viram a menina pela última vez e parece que eles foram atacados por um bando. Se ela tava aqui, não tem muita chance de ela ainda estar viva. Se estiver, você acha ela. Desligo. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Qual lado? Tipo, podia ser em algum lugar por aqui, né? Jesus, parece que o bando acabou com eles. Coitados.
Rose? Rose Allen, né? Não, não! Eu não vou te machucar, viu? Eu não tô com esses putos. Não, não! Caralho, eu vim ajudar. A Tucker me mandou. Calma, calma. Eu disse que eu vim aqui pra ajudar. Não! Você tá com ela, do acampamento de trabalho. Não, não. Eu tô com a Tucker. Eu faço trabalhos pra ela. Isso. Eles me fazem passar fome. Eu não seguia as ordens. Então eles não me davam comida. Quer dizer, é um acampamento de trabalho. Todo mundo tem que trabalhar. Eu não sou escrava. Eu não vou voltar. Tá me ouvindo? Prefiro morrer aqui. Ok, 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 caralho. Anda logo. Oi, sou eu de novo. O Boozer disse que eu preciso parar de vir aqui. Ele fica me perguntando do que adianta e eu acho que ele tá certo. Sei lá. Ele se machucou feio esses dias. A gente deu de cara com os Reapers que torraram o braço dele e ficou bem feio. Eu invadi uma daquelas... como é que se chama? As unidades médicas móveis e arranjei uns curativos pra ele. E eu... espero que seja o bastante, sabe? Mas... no Boozer, ele diz que tá bem, mas eu acho que não. Pra mim, parece que ele tá na merda. O lance é... que a culpa foi minha. Eu arrisquei a vida dele. Por uma peça de moto. Uma porra de peça de moto. E nem adiantou, o filho da puta do Copland desmanchou a moto do mesmo jeito. Levei um ano pra montar aquela moto. Você ia gostar dela. Não é tão boa quanto aquela que te ensinei a andar, mas ela dava conta do recado. Você lembra daquele tanque que você pintou pra mim? Então,
Era a única coisa que sobrou da moto velha. E agora, também se foi. Assim que eu montar ela de novo, minha moto, no caso, e o Boozer estiver melhor, a gente vai rodar pro norte, começar do zero. Sabe, tem muitas lembranças aqui, demais. Enfim, eu acho que eu só queria te dizer que... talvez eu não volte mais pra te ver.